que todos estão empolgados com o lançamento do FIFA 18, isso não é nenhum segredo. O que muitos não sabem é que a Electronic Arts parece apostar na estratégia perfeita para o lançamento da sua versão demo. É que no dia 12/9 é o lançamento oficial do PES, do Pro Evolution Soccer 2018, seu principal e talvez um concorrente neste game. Visando impactar os gamers, a companhia resolveu lançar sua demo no mesmo dia do lançamento oficial do jogo concorrente, tentando assim ofuscar seu rival e dar mais brilho para o seu lançamento, que está previsto para o dia 29/9. A versão de demonstração do FIFA 18 contará com 10 equipes, sendo elas o Chelsea, Real Madrid, Atlético de Madrid, Bayern de Munique, Manchester City, Manchester United, Juventus, Los Angeles Galaxy, Paris Saint-Germain e Toronto. As partidas poderão ser disputadas em 3 estádios: o Monumental, que é o lar do River Plate da Argentina, o StubHub, que é a Arena na Califórnia, e o mítico Santiago Bernabéu, onde o Real Madrid manda seus jogos. Os principais aperfeiçoamentos para o FIFA 18 são a atmosfera nos estádios e novas mecânicas de dribles. As arenas terão iluminação melhoradas, as torcidas terão cantos e outras características específicas, como faixas, decorações no estádio e bandeirões. Além disso, no FIFA 18, Alex Hunter estará de volta para a segunda temporada, que promete ser mais emocionante que sua primeira versão. O FIFA 18 estará disponível para PS3, PS4, Xbox One, Xbox 360, Nintendo Switch e PC a partir do dia 29 de setembro deste ano, e contará com Cristiano Ronaldo na capa. E você, está ansioso para a chegada do game? Deixe seu comentário aí embaixo. Se não for inscrito no canal, clique em inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhuma novidade do canal. Se gostou do vídeo, deixe seu like para nos ajudar. Eu vou ficando por aqui, valeu, fui!